Sinto em mim um fogo que não posso deixar extinguir, que, ao contrário, devo atiçar. Ainda que não saiba que espécie de saída isso vai me conduzir, não me espantaria que essa saída fosse sombria. Mas em certas situações, vale mais ser vencido do que vencedor. O sentido que cada pessoa dá para a vida, né, e a forma com que ela se expressa, né, isso é a singularidade de cada um para mim. Mas na escola eu não aprendi isso. Né? Na escola eu aprendi que isso poderia, e na maioria das vezes era descrito como a loucura, né? Ou seja, se eu tenho uma forma de viver que é muito diferente das demais, seja pelo meu comportamento, pela forma com que eu me visto, pela forma com que eu reajo, né, às questões da vida, se isso for muito diferente, sempre vai ter um batalhão de gente que vai vir dizer que isso não é assim, que eu tenho que ser de uma outra forma. Normalmente a gente é formatado para ser uma pessoa normal, né? Para ser uma pessoa comum, né? E ele vinha com aquela... ele vinha igual um trator, cara. E você não compreendia, ele era um enigma para todo mundo. Ninguém conseguia decifrar ele. Ele é um mito na cidade, né? Já é... culturalmente falando, pessoas de mais idade conheciam ele. Ele era um personagem central aqui do calçadão. Era bem ponto turístico já, quase, vamos dizer, da cidade. Né? Todo o tempo que eu vi, mais de 10 anos, nunca vi estado de loucura nele, não. Um tipo psíquico até que, vamos lá, né? Mais louco, não. As pessoas viam ele mais como um louco, sabe? Eu percebo isso, né? Eu não vi ele como um artista. Claro que a gente notava esse lado artístico dele. Mas as pessoas, no geral, achavam ele um doido, sabe? Era um pirado, um camarada. O mundo que eu saí da minha casa para a escola, do meu bairro, parecia tudo tão igual. O circuito era o diferente. O circuito era diferente nessa época. Era a diferença. Eu lembro, sim. Que manhã. Porque sempre quando a gente passava, a gente perguntava, mas cadê o homem, né? Ele não apareceu mais. Aqui, mãe, ó. É ele, sim, ó. É ele, sim. Nossa, mas deveria voltar, né? De novo, né? Porque era... nossa. Era muito legal isso aqui. Vocês vão fazer um filme sobre ele?
Seu Valdomiro? Oi. A gente tá chegando já, viu? É o Luiz que tá falando aqui. Tá? Isso. Isso. A gente já tá no bairro. A gente já tá no bairro aqui. Como é que chama a rua aí mesmo, seu Valdomiro? Como? Rua o quê? Desculpa. Molino. Molino? Que número? Canto do Mato na última rua. Tá. Rua Molino, tá. No beiro do rio. Tá bom. Tá bom. Depois que sobe um pouco ainda, né? Bem na esquina do rio. Certo. Tá bom. Chamava boneca, mas a moto deu uma trombada e virou carrinho ali no estado do café e matou a outra. Aí eu comprei essa aqui por nome de boneca também. Faça boneca. Sabe aqui, Beethoven. Eu achei a roupa dele, não sei aonde tá. Senta, Beethoven. Senta.
Aí eu comecei a carregar ele aqui de pequeno, com 3 meses. Aí ele pegou e daqui ele começou a andar com a mão aqui em cima aqui da garupa. E a Paulinha montada aqui. A cidade inteira, né? Eu fazendo jardim, ele andava comigo para todo lado. Aí eu peguei e falei, acho que esse cachorro tá querendo andar de... aprender a andar de a cavalo. Peguei e pus ele aqui em cima. Com 3 dias ele pegou e aprendeu a andar e acostumou. Até eu mando ele subir daqui aqui, ele já sobe e senta lá. Senta, Beethoven! Ué! Que soneira é essa? Faz uma pose aí, rapaz. Manda. Pegar o chapéu dele ali. Onde eu tiver, o Beethoven tá junto. Montado em cima, e ele vai. Eu chego lá, ele desce da carroça, ele vai lá, fica perto de mim, lá onde eu tô podando jardim, rolando na grama pra lá e pra cá. Chega lá, conversando comigo. Tem hora que ele até me atrapalha pra trabalhar, por causa que ele vai lá conversar comigo, né? Ele gosta muito de mim. Aí, ó, quando eu tô. Eu chego lá em casa, ele dando a chorar e vem, abraça minha perna e suja tudo. A roupa. Mas eu não ligo, porque eu gosto muito dele, ele acostumou comigo, né? 5 anos não é 5 dias. Todos os cachorros, de qualquer um, de igual para igual. Qualquer portão eu chego assim, os cachorros fazem amizade comigo. Só o pitbull que é mais perigoso, a gente conversa com eles, se não quer conversar, a gente conversa assim mesmo, mas larga para lá, porque eles bocam mesmo, né? Mas tem pitbull aí que chega a abraçar eu aqui e eu converso com eles. E é meio longe, meu cavalo, estou esperando ele recuperar, por causa do que aqui ficou meio longe. Eu só vou lá, de vez em quando eu vou cortar grama lá, mas eles vêm buscar de carro as minhas máquinas aqui e trazer. Esses dias eu fui lá no Paraíso, mas eles vêm buscar minhas máquinas aqui. Eu não posso ir por causa disso aí, porque é muito longe e judia muito o cavalo, tá? E o cavalo tá doente. Quem que é que tá falando? O Beethoven conversa pelo dia inteiro em cima da carroça. Vocês não viram eu vim conversando com ele? Fala, não, o cara lá, fulano de tal. Ele de lado assim, você viu ou não viu? Eu falo, senta, me senta. Fala, faz uma pose aí pra bater foto, ele faz. Joga a bola comigo lá na cancha. E anda de moto. Assim, no fundo. O que dá um seguro? Anda de skate. Ele falando, ele não fala, mas quando eu falo com ele, ele atende tudo assim. Agora você fala com ele. Beethoven, ó. Vem aqui. Põe a mão aqui. Aqui, Beto. Vem aqui, ó.
Vem aqui, ó. Põe a mão aqui. Doutor. Põe a mão aqui. O que é, Beto? Você tá esfregando? Perigoso, senhor. Ah, isso aqui é a mesma coisa da família, né? Quando morreu um cachorro desse, mesma coisa que morreu um da família também. Né, Beto? Bom, a primeira lembrança que eu tenho do circuito me desperta assim uma. Eu lembro muito claro, era uma mistura assim de alegria e um pouquinho de medo. E normalmente era uma festa quando ele entrava no ônibus, mas era uma festa quando estavam vários grupos de estudantes juntos. Quando eu estava junto com esses grupos, estava ali misturado com a turma, era divertido. E a gente ia, brincava com ele, curtia com ele. Ele brincava com a gente, dava bronca na gente também, porque ele era às vezes meio nervoso. Mas quando eu estava sozinho, aí era o lado divertido. Agora, quando eu estava sozinho, de repente indo para a escola, voltando da escola, e ele subia no ônibus, aí eu me fechava. Eu tinha um pouco de medo dele. Inclusive, não tinha sinais de agressividade. Ele era uma pessoa que se aproximava. As pessoas que o vinham pela primeira vez ficavam curiosas, gostavam. O que eu notei que, às vezes, não gostavam, eram as pessoas que o viam no cotidiano. A voz dele era uma voz rouca e ele forçava bastante para falar. Então, parecia que ele estava te dando uma bronca. Parecia que ele estava, na época a gente dizia, parecia que ele estava ralhando com você, sabe? E você ficava assustado com isso, né? Ele era muito conhecido e as crianças gostavam dele ao mesmo tempo que temiam, porque ele era... Acho que ele fazia, né, por brincadeira, ele xingava assim às vezes e ameaçava correr atrás das crianças quando ele se sentia incomodado, porque às vezes as crianças exageravam também, né? Então, enfim, ele estava nas escolas, estava numa exposição, estava num parque infantil, estava no fim da missa das 10, dominical da catedral, né? Estava no aeroporto para receber uma autoridade? Eu lembrei dele. Esse dia lá em casa eu lembrei, na sala, assim, tá a família inteira, né? A camada toda, né? Eu lembrei, de repente, me veio a cabeça o circuito. Falei, gente, vocês lembram do circuito que eu fazia da rua na rua? Eu lembro, assim, que ele até dava uma entortada, assim, no pescoço, sabe? E as sequelas que ele teve tomou conta, assim, de toda a parte motora dele. Então, assim, especificamente, você olhava ele, por isso que a gente chamava de circuito, porque parecia um circuito, porque tudo tremia, tudo mexia, entende? Ele dava, assim, uns dois, três passinhos, um salto para cima. E uma espécie de soluço. E o bonezinho, né? Ele usava um bonezinho, que toda hora ele tirava e punha, dava aquele pulo, era muito curioso. Daí ele andava... Ele andava um pouquinho e fazia, dava aqueles pulinhos, sabe? Ele ia tomar sorvete, então tinha aquela massa uma em cima da outra, quando ele dava qualquer coisa, a bola subia e descia, Então ele ficava olhando, falou, vai derrubar, eu não derrubava. Ficava lá dando os pulinhos dele e aquele jeitinho gozado, era um pouquinho mais baixo que eu. E o circuito tinha, ele tinha um tique, né, na perna, então ele, e a gente seguia ele. Né? Ficava imitando ele, se imitava esse jeito dele andar, né? Ele dava uns pulinhos. Então imagina ele com a mala aqui e andando assim, né? Lembra muito Chaplin, né? O ônibus era igual todo dia, os passeios eram igual todo dia. Mas quando o circuito entrava, a viagem já ganhava uma cara própria. O que que vai acontecer nessa viagem? Que alguém vai maltratar o circuito? O circuito vai maltratar alguém? Sabe? O que, que ele vai fazer? Ele vai fazer as pessoas rirem hoje? Ou ele vai fazer as pessoas se irritarem com ele? E quando o passageiro estava sentado no banco, aí estava no banco duplo. E ele gostava de usar os dois bancos. Um era para ele sentar, outro para apanhar a bolsa dele. Aí ele pegava, o cara estava do lado. E ele pegava, sentava, tirava a dentadura, pegava a escova e começava a escovar. Aí o cara voava fora, fosse mulher, fosse quem for. Aí ele apanhava, ficava à vontade. Tu é sem vergonha, hein? Não, o motorista tá doente, operado. Aquilo era um sarro. Ele fazia, não, mas eu não sei se ele fazia isso consciente, cara. Eu não sei se ele fazia isso consciente.
Eu acho que ele fazia porque... Vou limpar a dentadura. E resolvia limpar a dentadura dentro do ônibus. Não sei se era uma coisa assim, provocativa, assim, cara. Acho que ele não tinha essa maldade, cara. Ele não tinha essa malícia, assim. Eu nunca vi ele assim. E ele, na época, nossa, quem não conhecia? Meu Deus, da minha idade, assim, de 55 anos pra frente, todo mundo conheceu ele, porque ele era famoso de ficar fazendo aqueles bichinhos, fazia criancinhas, a rodinha, né? Como se fala assim? As crianças de mão dada, ciranda, né? Ele fazia de tudo, nossa, meu, ele era muito famoso. Ele era uma pessoa que tinha algum defeito, com as mãos todas tortas, que não, era difícil até entender como que ele fazia o trabalho dele com tanta rapidez. Ele pegava numa folha de caderno de qualquer aluno que entrava lá e dobrava sempre, ele já dava um desenho pro aluno. Cachorrinho, porco, cabrito, camelo, galinho. Como é que falava, pavão, essas coisas eram as todas. Era a coisa mais linda. Era por mais da conta. Aí, ó. É um leão, né? Ele fazia vários bichos, era assim, incrível. Girafa, nossa, sem imaginar. Elefante. Encerrar o dia hoje já por enquanto. Aí amanhã já volto amanhã lá pro lado. Amanhã de manhã eu já tô de volta pro carrinho, pra rua. Já volto amanhã de manhã de novo. Ó, hoje eu peguei pouca coisa. Um pouco de jornal, um pouco de papel branco. Alguma coisinha, né? De vez em quando parece um carreto de papelão, de entulho, galho, essas coisas, mas por enquanto tá aparecendo mais agora. Vai levando. Tem dia que ganha alguma coisa, tem dia que não ganha nada. Tem dia que eu ganho um real, tem dia que não ganha nada. Quanto você ganhou hoje? Hoje uns 3 reais, mais ou menos, ganhei. Uns 3 reais ganhei na rua hoje. As pessoas não dão valor, esporte diferenciado, bicicleta roda livre, rolamentada. As pessoas não dão valor, e isso é muito difícil de andar. Por enquanto aqui nessa região só eu que ando. Ninguém conseguiu andar por enquanto aqui. Então, muitas pessoas aceitou e muitas pessoas não aceitam. Eu carrego esse peso nas costas, esse peso eu estou se preparando para descarregar esse peso nas minhas costas. Porque tem lugar que eu sou bem-vindo, tem lugar que eu não sou bem-vindo. Lá em São Paulo tem vários estilos, mas o estilo meu é mais forte que o deles lá. Desde lá é executado com roda, com garfo, meu não tem nada. A minha é freestyle e monociclo, é mais difícil. Eu não dei o valor aqui, acho que é esporte de louco. Não, mas esporte de pessoa normal, é muito difícil andar isso aqui. Primeiro que a catraca não é travada, eu vou mostrar pra você. É rolamentada, vai filmando aí, fazendo um favor. Aí ó, roda livre.
Roda livre, ó. Roda livre. Isso eu provo pra você, tá aprovado aí, ó. E eles confundiram como Mr. M do monociclo. Eu passei na cidade como traidor do monociclo. Eu traí lá. Eu passei como traidor, porque eu ando sem a catraca travada, eles não conseguem andar lá. E eu fiz com bicicleta, eles não fazem com bicicleta lá. Com bicicleta todo mundo faz, não. Qual que é o seu objetivo, Claudemir? O objetivo, cara, eu não sei daqui pra frente o que vai aparecer pra mim. Eu ainda tô carregando preconceito, só que é o bullying, que é uma coisa que judia da pessoa. Essa tal de homofobia aí, que isso é um preconceito desgramado. Isso aí acaba com a pessoa. Eu sou filmado na rua sem autorizar isso, coloca na internet pra defamar eu. Então a oportunidade não vai aparecer por enquanto não, por causa dessas calúnias, dessas coisas que eu carrego nas costas aí. Eu cansei de pedir trampo lá, insisti lá, ninguém quis dar. Porque eu pareço paquistanês, né, muçulmano? Eu pareço um pouco. Eu pareço um pouco pessoal iraquiano, paquistanês, eu pareço um pouco isso. Por isso que eu sou um pouco preconceito. Minha fisionomia é idêntica desde lá, né? Quando eu tinha o cabelão grande, eu sofria mais ainda. Como eu pôr o carro de papelão na cidade, as pessoas, a única coisa que ela vai julgar, eu sei pôr o carro de papelão, então eu não quero ficar com você. Você não serve pra mim, eu cheguei a levar até mãozada na cara de mulher, tapa na cara de mulher. Empurrão. E pessoa dentro da festa, andando assim, me queimando assim, ó. Ela não fica essa pessoa, que essa pessoa não presta, esse cara, olha o tipo desse cara. Você não vê do jeito que a gente gosta e é assim. E não sei. Mas vocês consideram diferente? Não, eu não. Eu considero igual vocês. As pessoas consideram eu diferente. Aí entra em depressão, cara, e acabou. A depressão ajuda a pessoa. É o bullying, né, cara? O meu bullying é bullying negro, cara. Aquele bullying pior que tem. Aquele que um dia massacra mesmo. Massacra mesmo. Eu tô igual muçulmano, cara. Igual estrangeiro. Tô sofrendo igual esse, porque... Eu não consigo entender. Eu sinto um vazio, cara. Eu sinto um vazio fodido, cara, dentro de mim. Tem uma hora que o seu corpo encontra ficar arqueado, né? O negócio tá tão tensionado, né? Que tá próximo a quebrar, né? Explodir, a dilacerar, né? Tem na sua expressão que para mim causa estranhamento, né? Quando eu te coloco dentro desse lugar da loucura instituída, né? Eu fico tranquilo, que daí eu sei o que você é, né? Agora, quando a tua loucura ou a tua singularidade tá fora disso, né? Não foi, tá instituinte ainda, ou seja, ela não foi aprisionada pela medicação, pelo quadro nosológico, pela instituição. Extremamente mais assustador. Extremamente, né? É, a dor, eu acho que é o alfabeto comum entre as pessoas. É no fundo assim, como as pessoas lidam com a dor, né? Eu acho que tem uma coisa assim muito clara pra mim. Como que lida, né? Como que lida. Eu não vou guardar a bicicleta, só vou guardar a bicicleta. Pena pendurada ali, ó. Televisão. A luz tá acesa, tem pra ver? Será filmagem? Não. Acesa? Melhor apagar a luz? Não, tá bom. Aí. Pendurada essa aqui, ó. Eu vou assistir, ver se você vê que tá passando sede de ribeira aqui. Isso aqui, ó. Devolver essa televisão aí? Não. Conta pra você. Perdeu um dente. Isso aí, ó. Vamos ver isso aí. E o banheiro aqui, na verdade é essa aí.
posso mostrar para você, a verdade é essa. Vamos chegando ali, filho, na cama do vereador ali. Chegando ali. Vamos chegando ali na... lavar as roupas sujas. Se vocês estiverem vindo filmando aí, nós vamos chegar na cama do vereador. Chegando ali. Os deles queriam aumentar o número do vereador e a população entrou em ação, não deixou. Porque os salários deles são gordos. Pra quem mais aumenta o salário? A cama do vereador. Já ganha bem, pra quê? Pagar o carro de luxuoso? Pra ir piscina térmica? Pra ir motel 5 estrelas? Vai nos Pratinos, Egito, aonde eles querem? Pra que aumenta a cama, vereador? Inclusive, ano que vem a quadrilha tá de volta. A quadrilha tá de volta ano que vem. Agora eu vou falar a verdade. Não, agora eu vou falar. Agora eu vou falar. Não tá, tá faltando daí, medicamento, que o povo e a população são culpados, cara. E levou a porcaria do tio diretor pra aplicar a urna lá, cara. Pra aplicar a urna lá e... e falar que não, agora quer se fazer de vítima. Quem mandou eles votar pro vereador? Eles votaram porque ele quis. Aqui é a Brasília de Londrina, meu. Aqui é, é o Brasília, é o Plenal, é Brasília aqui, cara. Aqui é Brasília, cara. Aqui é Brasília. Ó, o ouvido das pessoas virou um funil, cara. Que entra, escuta aqui e sai por aqui. Cambada de vagabundo. O ano que vem a cambada de vagabundo tá de volta. Aí vai passar um funil na cabeça dos caras, vão escutar e vai sair por aqui. Aí vai pegar o sabão em pó e vai lavar depois na pia lá, que pegar na mão do filho do miserável. Do miserável! Vai lavar as mãos depois sim, ó. A barba, né? O cabelo. As pessoas vão mudando, isso não é envelhecendo. É, cara. Vai encerrando essa matéria aqui, cara. Tô encerrando a matéria. Isso é a voz do pobre, não é a voz inútil, né? Essa voz não é a mesma coisa do pobre ser um cachorro louco gritando. Ninguém dá bola. É um bando de gente que se estabilizou em cima da desgraça dos outros. Se conseguiu o patrimônio em cima da desgraça do miserável. Do miserável, entendeu? Elege pessoa que não era para eleger, eles elegeram, agora estão pagando. Eu nunca votei, nunca fui candidato a nada, meu. Eu tinha uma caricatura boa para ser candidato, eu não quis sair, eu não quero sair, porque eu sou um cara excluído, sofro preconceito na rua, eu não tenho como sair para nada, não tenho estrutura para nada. Eles podem sair, porque eles têm estrutura. Roubando os outros, tomando dinheiro dos outros. Salário gordo, né, meu? E não tá bom o salário gordo. Então vai porra caindo de mão na rua? Se não tá bom, vai porra caindo de mão. E eu vou encerrando porque o programa Falando a Verdade vai encerrando aqui. Valeu, cara. O que eu admiro mesmo, cara? Eu não tenho nem como falar pra você como que eu admiro se você fala. Uma pessoa que conheço assim? É que você se inspira como exemplo. Como exemplo, cara? Deixa eu explicar pra você. Deixa eu ver, cara. Deixa eu ver. Como exemplo. Deixa eu ver. Gente, ó, por enquanto eu vou dizer pra você a verdade mesmo. Não tem admiração por enquanto, não. As pessoas não cooperaram comigo, cara. Não tem admiração por enquanto, não. Eu vou assistir as coisas, eu sinto mal, cara. A gente tem que alugar um DVD pra assistir as coisas, porque a televisão tá imunda, cara.
Não dá pra assistir mais nada. Que filme você gosta? Sensacionalismo, cara, demais. Não dá pra... Hã? Que filme que eu gosto? Qualquer coisa que eu achar, eu assisto, cara. Não tem preconceito de assistir filme, não. Eu assisto filme em geral, assisto tudo, cara. Qual é o seu filme favorito? Meu filme favorito, por enquanto, não tem filme favorito, cara. Não tem, não. Você foi no cinema? Nunca fui em cinema. Gostaria de ir? Gostaria de ir uma hora pra ver. Não sei o que é um LED de cinema, não. Telão assim, de... não sei o que é isso. E que sempre carregando aquela mala no ombro, né? Ele não tinha ideia do que trazia naquela mala, mas assim, quando ele abriu pela primeira vez, eu fiquei maravilhado, porque tinha um monte de... Era coisas jogadas, parecia uma mala que uma criança juntou, um monte de coisa, botou no ombro e saiu de casa, né? Tinha tesoura, tinha papel, tinha caneta, tinha lápis de cor. Daí ele tinha aquela coisa de pegar a folha de papel, dobrar a folha de papel, fazer dobradura, pegar tesoura e fazer aqueles recortes, e de repente, magicamente surgia aquela figura, várias figurinhas humanas recortadas e formando um círculo. Na escola, ele também fazia trabalho na escola também? Fazia trabalho na escola, esse negócio de que você falou, né? Kirigami. Kiri é papel, né? Ah, é kami é cortado. É, kami é papel. Tá? Então ele fazia essas coisas, não sei, a diretora da escola deixava, né? Porque não fazia mal pra ninguém. Ele chegava lá no colégio? Ah, juntava aquelas criançadas ali, ele ficava fazendo lá, dava pro pessoal. Fazia um que era uma roda de bonequinhos, assim, né? Ele recortava, depois ele abria cantando. Ele abria aquela roda assim com as duas mãos, aqueles bonequinhos faziam uma espécie de dança, né? Ele tornava a embrulhar aquilo e dava a pessoa. Ele dava a pessoa com a mão esquerda e a mão direita ele estendia e fazia assim, agora paga, né? Paga, né? E quem não pagasse, aí xingava. Ah, na época sim, a gente comprava, e se não comprava, tem hora que ele ficava bravo com a gente, sabe? A gente já era acostumada, já comprava as coisinhas, às vezes ele dava pra gente, sabe? Quando a gente não tinha dinheiro na hora, ele falou, então leva. Ele tinha que pôr algo pra fora. E o algo que ele punha pra fora era com aquelas mãos ágeis, maravilhosas, uma agilidade incrível, pá, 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 pá. Num minuto não ficava uma criança sem estar com uma cirandinha. E quando acabava o papel, o que tivesse à volta dele, jornal, papel de pão, saquinhos de pão, o que tivesse de fácil acesso, ele transformava rapidamente num trabalho artístico, numa pequenina obra de arte. É uma arte popular do tipo que aqui no Brasil seria soltar pipa, né? Não é uma arte, mas é popular, né?
Então eu acho que ele não aprendeu de alguém isso aí, ele aprendeu sozinho. Eu creio que ele aprendeu sozinho, né? Não, ele é um artista, considero ele artista, um artista popular. Eu acho que ele achava que o trabalho dele era pegar o ônibus com a mala dele, fazer as dobraduras, levantar os trocados e voltar para casa. Como todo mundo fazia. Ia trabalhar, pegava o ônibus, ia trabalhar, pegava o ônibus, voltava para casa. Ele fazia a mesma coisa. Acho que ele se considerava uma pessoa normal. Bem, o Circuito foi o primeiro artista propriamente que eu vi, o primeiro artista contemporâneo, que era alguém que estava ligado ao público, alguém que vivia literalmente a arte. Era uma pessoa que quando andava na rua pelos stemilics dele, do Circuito, era uma coisa que funcionava como um marketing pessoal, uma merchandise, que as pessoas viam de longe ele. Eu nem sabia quem era, mas só de ver ele andando as pessoas já falavam Circuito, Circuito. E quando ele parava, as pessoas se aglomeravam muito em volta dele para ver o trabalho, e ele cobrava pelo seu trabalho, então ele vivia do seu trabalho em Quirigami. E ele divulgou não só aqui em Londrina, mas foi em toda uma região do norte do Paraná, sul do estado de São Paulo. Ele viajava em ônibus, ele visitava escolas, então era uma pessoa que realmente vivia do corte de papel e foi o primeiro artista que eu vi realmente vivendo da arte de cortar papel. Então acho que foi um pouco isso que aconteceu. Eu vi o trabalho do Circuito e comecei a fazer instintivamente, porque ele não deixou nenhuma referência. Distribuindo, eu tô... Guarda, leva um pouco quietinho. Você não é para ir do japonês, não? É, a gente tá falando sobre o circuito mesmo. Então, olha, eu já me sujaram. Então, a gente falou... O senhor lembra de algum bichinho que o circuito fazia? Fazia viadinho. Quer que eu faça um viadinho? O senhor lembra? Hã? Uma Hã? Como ele andava, os tiques, dava os tiques. As perninhas, eu tô tentando aqui nas perninhas, eu tô sofrendo aqui. Um animal? Uma zebra, é difícil zebra, zebra que vem é tudo lobo por dentro. Primeiro que a zebra é... Pra começar, vem o governo aí, uma zebra, um puta lobo aí, vai, fora da porta da Dúlio César, não vai entrar, o seu profeta 50 anos, Dúlio César. Nós já fomos ricos, meu sogro 54 foi o homem que teve mais dinheiro em Brilhante Sul. Mas os tesouros daqui de baixo a gente ruja, viu? Agora eu tenho dois tesouros, comando meu neto Reis, e tenho 13 anos, tenho 11 anos de missão pra frente. Esse é um tesouro do Reis aqui, do Reis. Mas o tesouro maior é de profeta, porque esse não enferruja. Esse é tesouro pra vida inteira. Se tirar pertinho, a gente sai maior do que a gente é ou não? É, quando eu fui chamado por Jesus Cristo, levanta, vai o três lugar da cidade. Aí eu perguntei, é final do mundo? Ainda não, tua passagem não, mas depois de você vem outro, teu filho é continuador. Aí, por enquanto, massacrando o povo, pisando o povo, linha faraó. Aí quando eu fui na praça, tinha pastor, tinha misturado. Aí eu reclamei. Eles são doutores da lei cego, mas tem formatura completa, eu só tenho grupo. Aí veio novamente, eu tenho uma missão. Na missão você é profeta, você vai receber de cima, você não vai ler a Bíblia, porque eu reclamei que não tinha. Então, quando eu fui na missa das 7 horas, a missa terminou, o Espírito Santo vai na Praça do Ouro Verde. Quando eu entrei na Praça do Ouro Verde, me transfigurou. Aí ficou tudo bom, aí veio. Pedro veio pelos anjos, Pedro, pode morrer. Aí eu baixei, pensei que eu ia morrer. Aí veio novamente, núncia teu casamento, novo
o teu espírito é sensível, você não vai descer, vem outro depois de você. Aí eu falei, como anunciar casamento se eu estou perseguido, não posso mexer em nada? Aí veio novamente, uma estrela te acompanha 40 anos. Aí eu falei, nossa senhora, os 40 anos nunca mais vai passar. Aí teve avisos pelos anjos novamente. Volta à cidade que faz 20 anos que você saiu, que é Londrina. Aquele povo vão receber de Deus por intermédio de você. Você vai vendendo limão galego nas praças, guiando o povo e dando aula a doutor da lei cego. É doutores da lei cego massacrando o povo aqui embaixo. A minha passagem é darei aula a doutor da lei cego aqui embaixo. É, o meu neto tem gêmeo, tem 6 anos de idade e tem 4 de reis. Então eu comando. E a inteligência dele é maior do Paraná inteiro. Porque o rei tem que ter inteligência, né? Agora lei Moisés. A minha parte, decretar essas coisas, também já foi feito. Se eles não obedecerem aqui, vem em cima. Vem fogo e água. Porque Jesus Cristo já mandou a parte em duas partes. Ah, no começo eu não entendia direito, eu não obedecia, sabe? Mas depois vinha uma palavra hoje, vinha duas palavras hoje, vinha uma parte hoje, amanhã vinha outra, completava aquela, que nem aquele negócio quando acharam Nossa Senhora, foi achando, foi completando. Então veio assim, quer dizer que veio um jeito que você não tinha jeito de fugir. Aí eu tive aviso, você desce na carismática no tempo e levanta o tempo com o pastor e tudo. Aí reuniram lá, união para fazer bem não faz, mas para pôr a gente no sanatório, isso serve. Puseram eu no sanatório para ficar 30 dias, com 11 dias conheci a força de Deus, aí guiado pelos anjos. Os anjos? Ah, os anjos é espírita, eles falam, sempre era mais ou menos 3, né? Então eu ouvia, um falava, outro falava, e dava uma provação para mim, dava uma porção de coisa. Quando os inimigos queriam me pegar em volta, então eles me davam aprovação para o inimigo não poder chegar onde eu estava, né? Eu comunicava, eu comunico com eles, né? Bom, em profeta eu comunicava mais, agora depois de padecer reis aqui embaixo, eles não me comunicam muito. Agora, quando eu vou comunicar, é direto com Jesus Cristo e com Nossa Senhora, né? Profeta deputado, gostei dessa frase, isso que eu trouxe aqui para o jogo. O que quer dizer, profeta deputado? Desculpa. O senhor não sabe que tem deputado? Tem. Então, eu sou um deputado, só que eu sou por Jesus Cristo, as duas de César, por Carana e Londrina. Mas o senhor não se corrompe? Que todo deputado se corrompe. Não, sabe por que é? Aqui agora vai ter um prazo, porque era para mim candidatar guiado por Jesus Cristo. Então eles não quiseram que eu candidatasse porque eles queriam derrubar o profeta das duas doceadas. Então Jesus Cristo derrubou o partidário. Não vai ter partidário aqui em Londrina, aqui nas duas doceadas. Aqui nas duas doceadas agora vai ser nem Moisés. Se quiser confusão, vem lá de cima. Ah, então não tem partido, PMDB, PSDB, nada. Aqui dentro de Londrina vai ter lá para fora. Pai de Cristo, abençoe nós. Pai de Cristo, abençoe nós. Amém. Pai de Cristo, abençoe nós. Pai de Cristo, abençoe nós. Pai de Cristo, abençoe nós. Pai de Cristo, que abençoe. E afirma um determinado modo de vida, um modo de ser, um modo de atuar e de realizar encontros com o mundo de uma forma muito própria, né? Muito do sujeito, da pessoa, daquilo que ela é.
Jesus. 40 anos profeta, não, nem médico, nem falta amor ao povo. Agora volta Faraó em espírito, em corpo e espírito. Além do Faraó, está em corpo e espírito, pegando gente que estiver fora, que estiver insensível. Então a pessoa será tomada por câncer, por essas coisas que não. Que quando não mata, aleja. Desde o espírito, filho, prefeito e reis em você. Quer dizer que ele ia ser prefeito e reis, mas quem ia dominar era por intermédio de mim. Em você ser morto, quando eu morrer, eu em você ser morto, como um problema, como uma negatividade, como algo a se consertar, algo a arrumar, né? E nunca vista ou falada como a sua forma única de se expressar no mundo. Eu sou profeta e de duas dioceses, reis com autoridade maior. E eu tenho autoridade para confessar o maior homem que tiver aqui dentro das duas dioceses. E muitos vão ter que nascer de novo. Calor, calor de chuva. Tira 50 centavos. Se eu ver, tem mão à parte, que é o principal. Ah, é. E quando vem uma confusão em cima da gente, se eu sou coordenador, eu sou qualquer uma coisa, uma confusão vem em cima de mim, eu tenho que cair por terra, pedir perdão para Jesus Cristo, porque aquela confusão saiu de mim. Porque se não sair da gente, o inimigo não tem autoridade de pôr confusão em cima da gente. Porque todos os pastores, todos os dominadores, quando ele dá uma confusão grande, é confusão feita dele ou do principal da gente dele. Pai de Cristo, abençoe nós. Toda autoridade que vinha em Londrina, ele estava no meio, sabe? Ele procurava eventos. O circuito era uma pessoa assim, que ele tinha... Ele devia ler muito jornais e acompanhar os programas de televisão, então ele ia... Ele sabia, amanhã vai ter um evento. Se amanhã vem tal pessoa em Londrina. Aí ele ficava mais ou menos perto. E a segurança normalmente era segura a autoridade do quê? Era segura a autoridade de pessoas que podem agredir ou não, entendeu? E ele, como não tinha esse aspecto depressivo, ele já, pelo jeito entendido, meio volantinho assim, quando alguém percebia, ele já passava no meio da multidão e chegava lá na autoridade e dizia, ó. Ele não falava, ele já chegava com a tesourinha dele, sabe? Fazendo o trabalho dele. Então ele não era ofensivo, era uma pessoa assim que dava para a própria autoridade uma segurança. E aí o segurança da autoridade já não ia tentar tirá-lo na barra, sabe? De graça, não estou cobrando. Mas não estou cobrando, é só um ato. Dá um netinho, coisa. Isso, muito bom. Obrigado, senhor. Viva a banda de músicos! Povo de Londrina, pela vida aqui da terra, pela vida aqui do povo de... É o grito dos excluídos em sua 17ª edição. Pela vida grita o povo de Londrina, pela vida aqui da terra... Movimento dos trabalhadores rurais sem terra, presente mais uma vez no grito dos excluídos. Esse é o 17º grito dos excluídos. 17 anos de luta, de resistência,
de defesa da justiça, da dignidade, da igualdade. E esse ano nós temos um grito muito forte, porque Londrina tem passado por situações muito tristes. Nós estamos que nos organizar, porque se a gente não se organizar, o mundo não vai mudar. Londrina não vai mudar. Londrina merece respeito, porque nós somos o povo de Londrina e merecemos respeito. Pela vida do povo de Londrina que nós estamos gritando aqui hoje. Chega de tanta barbaridade, chega de tanta falsidade, de tanta corrupção. Nós queremos a verdade, pois essa verdade vai nos... Meu coração! Só que eu vou em muitas festas. Todo lugar, graças a Deus, sou bem recebido. Graças a Deus. Filha de pioneiros ativos em Londrina, que aqui viveu e exerceu o cargo de professora de primeiro grau. Eu não sei fazer nada. Eu não sei o que, é que o povo quer de mim. Eu não sei ver nada. Eu sou uma pessoa e não sei nem escrever o nome. Vespertino e noturno, totalizando. Mas 930 alunos. Eu tenho um. Eu gosto de deixar os outros felizes. Eu estou chorando por dentro. Dentro de mim estou chorando, mas eu gosto de fazer a pessoa feliz. Escola Municipal. Esse aqui é meu marido! É meu marido! É meu marido! Não fala não, fala o nome. É marido. Sou marido. Gatita! Ele é marido meu!
empreendedorismo como escola piloto e amor exigente. Essa aqui é meu marido! É meu marido! Atende 200... Agora o nome dele, não sei. Me falaram que ele morava no Xangri-Lá. Não sei se é verdade. Era uma pessoa, nesse aspecto, reservada. Sobre família, sobre comportamento, sabe? Isso aí ele não comentava. Não sei se ele morava daquele lado ou se ele fazia alguma coisa para aquele lado. Ele não falava muito dessas coisas, não. Ele não mudava de assunto. Eu perguntava, onde você mora, não sei o quê. Ele rodeava e não falava. É, essas coisas pareciam uma muralha nele. E existiam algumas lendas sobre, eu não tenho certeza, né, mas sobre o porquê daquela situação dele, né? Uns diziam que ele tinha estudado demais, outros é que ele tinha tido uma desilusão amorosa. E tinha as lendas, né, que falavam que ele não era louco não, que ele era rico, que ele tinha dinheiro, que ele era só para enganar, não sei o quê, tá, tinha isso. Alguns diziam que ele foi eleito depois do almoço, outros diziam que ele olhou no espelho depois do almoço. Para todos os efeitos, em casa era proibido ler depois do almoço e olhar no espelho depois do almoço. Quer ficar igual ao circuito? Não, não, ele cantava alguma coisa, porque quando eu tocava música na loja, ele gostava de algumas músicas. E eu lembro dessas músicas que ele gostava, né? A gente conversava, ah, você gosta dela? Gosto dessa música tal, e tal. É uma maneira que a gente queria chegar nele, na intimidade dele, mas ele não se abria muito, né? Ele gostava muito de música infantil japonesa também. Eu acho que parece que fica alguma coisa com a infância dele, né? Não sei. Mas a música que ele mais gostava é aquele primeiro, a primeira faixa. O Eu Muitero Ko. É, vamos andar olhando pro céu, que no céu tem as coisas mais bonitas, não sei o quê. Era uma música bonita aquela. Que ele olhava pro céu, por lá pra lágrima não caía. Eu porque a minha história, minha vontade era escrever um livro, sabe? É. Eu já tentei escrever ele, mas aí, devido assim às circunstâncias, às vezes eu não escrevo. Não escrevo assim, às vezes, mas aí fica perdido, às vezes perco. Tá vendo? Perco o caderno fica jogado pra lá, aí esqueço aquela fase, porque o Tião Carreiro falou uma frase muito legal, falou assim, são coisas que vêm no segundo, trazendo pra dentro da gente, pra dentro da mente da gente, as coisas que a mente vai longe buscar. Cantando interpreta poesia, levando alegria onde há solidão. O mundo é meu dicionário. É umas coisas assim que às vezes, né, a gente... Ah! Você estava falando da pintura. É, pintura. Olha, meu especial. Você acha que eles não trabalham? E às vezes eu chamar de vagabundo, sabia? Se tem uma coisa que eu não gosto, é chamar de vagabundo. Vixe, eu fico super revoltado. Muito nervoso. Porque eu não sou vagabundo.
Eu sou simplesmente, sabe, o resto da sobra do coco do Nani. Você acredita em Deus? Ixi, eu amo. Ama Deus? Eu amo Ele. Eu não sei, eu creio num ser supremo. Mas eu estudei, eu fiz 4 anos de seminário, sabe? Estudei um cara chamado Jesus. Esse cara, ziriguidum, hein? Ontem eu tava lá, lá em Cambé, né? Nossa, o cara começou, o dono do bar. O cara tem dinheiro. Sabe o que ele falou, cara? Blasfêmia contra o Espírito Santo, sabe o que ele falou? Oi, minha amiga. Oi. Bom dia. Oi. Você serve com as flores, né? Sim. Ó, domingo que vem eu vou mudar o visual. De novo? De novo. Vamos ver se eu vou gostar, hein? Não, eu tenho certeza. Meu pai negou o meu nome, mas sozinho cresci e fiz-me homem. Me formei na escola de visão. Meu mundo não foi colorido. Só Deus sabe que eu tenho sentido que você é o filho de ninguém. Tenho comigo um desgosto profundo por não saber quem me fez vir ao mundo. Mas mesmo assim eu me sinto feliz. Ah, olha que legal. Olha, minha mão vira assim. Olha, eu posso levantar e posso sentar. Eu posso erguer. Ah, eu sou um ser especial. Eu não me interesso. E tem um dom. Ó. Aqui. Quem domina isso aqui? Eu sei dominar. Tem hora que eu falo assim, eu não quero fazer nada. Aí eu deito aqui no cemitério ali, ó, tem uma rua da lei. Eu gosto de comer aquelas mangas verdes que tem lá. Mas eu não moro na rua porque eu quero. Assim, eu queria ter uma casa, mas já tentei, não dá certo. E outra coisa, aí o cara fala assim, ah, você não paga aluguel, não paga água, não paga... Não é assim. Eu gosto de viver livre. E outro, não me dá um colchão pra me dormir, hein? Eu gosto de dormir no popelão. Ou uma manta, forrar uma manta assim, é duro. Aí, nossa, é um sono legal. Cada pau da estrada eu conheço bem. Vou levando minha vida neste vai e vem. Mas não tem chuva, não tem sol. Não tem noite, não tem dia. Cada cidade que passo é com alegria. Quantas estrelas já vi iluminando o céu. Madrugada de sereno, mano, meu chapéu. Já passei tanto janeiro, já senti tanta saudade. Cada ida, cada volta é só felicidade. Ó, tá bem cuidado, hein? Tá vendo? Não, se sentar uma mosca ali, eu vou lá brigar, hein? Ô, pintor, vai lá, fica à vontade. É que você tá fora, então eu tô fora, mas assim, com alegria. Com alegria. Com ironia, com alegria, mas com outro. Um outro estado de ânimo, um outro estado de encarar coisas. De encarar coisas, não com penalidade, não é isso, a jogada não é essa, é de que vocês ficaram presos a isso, vocês estão em cadeia, encarcerados. Tá só pra 30, alguns outros 30 não garantem. Fala, Domingo. A Bix para sempre, a Bix para sempre, essa é a minha parte. Você viu como é que as pessoas me conhecem? É o maior prazer que eu tenho. Eu não tenho família. Minha família é você, minha família é as pessoas que eu cuido. Ó, deixa eu pegar aqui. Vai lá, vai lá. Ó, olhar as aves do campo. Vão para um lado e para o outro. Não testam, não plantam, não colhem. Porém, eu as cuido delas. E olhar o lírio do campo. Nem Salomão se vestiu de tanta glória. Por que a gente tá preocupado que tem de vestir, que tem de... Não é não? Uhum. As pessoas não entendem o poder dessas palavras. Salomão, ó, presta bem atenção. Olha o lírio do campo, a cor, mas olha, que, olha ali, ó, a estação das flores. Eu adoro flor, eu amo as flores. Ah, eu quero nascer uma flor bem bonita assim, sabe? Mas qual é que eu vou escolher? Não sei. Copo de leite? Ou a Dama da Noite ou a Azaleia. Eu
gosto de azaleia. Não sei por quê. Mas não gosto, são todas lindas. São todas bonitas. Eu amo as flores. Eu acredito assim. Você já morre, já nasce na barriga de outra pessoa diferente. Na hora. É, de acordo com o que você fez. É um ciclo. Tenho muito medo dessa morte. Assim, de nascer, eu tenho um... É esse karma meu que eu tô carregando agora, eu fiz uma coisa muito errada. Qual que é o karma, seu, agora? Eu tirei a vida de uma pessoa, eu matei o cara, né? Eu dei uma facada nele, matei ele. Dia 24 de agosto, 6 horas da tarde, fui absolvido. Legítima defesa e tudo tal. Mas eu tirei a vida de uma pessoa. Mas foi uma coisa que não foi programado nada. Eu não tinha intenção de fazer isso. Foi um ato de defesa mesmo, porque ele me agrediu, né? Sinal, diga a cidade e a cidade de onde está falando. Alô, mãe. É eu. É lógico. O que você está fazendo de almoço aí? Ah, eu falei que era macarrão aqui, ó. Estou com uns colegas meus aqui. Eles estavam fazendo uma filmagem, uma reportagem sobre minha vida. Mãe, quero... Mãe, como é que tá o Alisson? E a Jéssica? Não, eu tô falando pra senhora que só tem mal neto. Mais um. Tá bom? Então tá bom. Nossa, ele é mó lindão mesmo. Eu chamei ele de bolo fofo. Eu só vim ver ele aqui. Fala. Então tá. Não, eu vou ligar pra senhora e vou falar onde eu tô e a senhora vem me ver aqui. Eu tô por aqui. Eu fico no hotel, fico por aí. Mas não liga não, tô bem de saúde. Sei. Eu sei, mãe, mas lá no lixo não vira mais nada não. Mãe, só tem que entender uma coisa, eu sou assim mesmo, a senhora já criou eu, já pagou um preço pra me estudar, eu se viro, não esquenta não, fome eu não passo não. Então, eu vou fazer 50 anos agora, dia 3 de fevereiro. Ó, oh, meio século. Uhul! 50 anos. Uhul! Ó, meu cabelo é pintado, mas eu sou meio enjoado mesmo com meu cabelo. 50ão. Ah, vai pra ver. Tô aí, ó. Ei, alô. Tô aqui. Ô, pai, desce aqui. Vamos mostrar, ó. Te amo. Eu amo Jesus. Ele é meu pai. Aí é o seguinte. Olha que cena mais louca do mundo, cara. Posso cantar uma canção agora? Claro. Eu adoro cantar. Ó. Olha a frase, presta atenção na letra da música. Amei demais, não fui capaz de cuidar de mim. Amei assim. Mergulhei nas incertezas, foi um louco sonho. Ai demais, quando a noite invade o frio dos nossos lençóis. Ai demais, silêncio traz o meu grito de amor. Amar é a essência da pureza do espírito, sabia? Quem nunca amou? Quem não ama não sabe o que é viver. Mas amores vão e amores vêm. É coisa muito legal. Se emocionou aí. Ah, eu sempre me emociono. Por quê? Agora. Por causa de um grande amor.
falo, pô, Samar, eu amo demais. Fala assim, ó, eu nunca imaginava sem você, meu bem querer, amor pra sempre. Mas só esses cabelos pretos me faz bem, quando não tem, fico doente. Se você não existiria, te inventar na forma de um anjo lindo, ia te amar. Respiro você, só você não sabe quanto eu te quero. Você sempre vai ficar na memória. Quero eternizar você na minha história. Vai ter que tocar. Não, mas fica aí. Só pra dar gosto. Né? Não. Nossa, mas vai ficar aí. Eu já tenho até o que eu vou pintar aí. Vou começar ele agora. Vou pintar a minha arte. Tá lá no carro. Pode pegar lá. Já tá aqui escrito pra pintar agora. Vou pintar pega agora. Pega lá, Rodrigo. Por que vocês me atendem? Não, vamos deixar pra lá. Ah. Não, eu não posso ver essas coisas assim. Não, deixa ele quieto. Eu preciso dormir. Só segura então, segura. Daí. Não precisa buscar. Eu já tenho uma forma pra você. Ah, me atenta não. Se o sol já... E o mar se prostra diante a tu, como o que dele por ele são todas as coisas. Só nos resta te adorar. E presente um bote com água, por favor. Que dele por ele são tudo. Não, pode achar que vai. Não? Os filhos crescerão nos campos e o Senhor nosso Deus. E nos tem alimentado para nossa alegria, para nossa alegria, oh, para nossa alegria. Mas nos galhos secos de uma árvore qualquer, onde ninguém pudesse imaginar, o Criador fez uma flor a brotar. Olhai, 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 os lírios cresceram. Sou o personagem central de toda essa história. História que você ignora e faz que não vê. Pois você tem em suas mãos a força e o poder, mas não tem a sabedoria pra entender que o Brasil é sua pátria acima de tudo. Que o povo precisa de luz pra sair desse escuro. E eu sou um pequeno. Perante você, sou apenas pedaço de alguém tão comum. Eu sou aí que
Morança da cabeça sua. Simplesmente sou um ex-garoto de rua. Mas você que fica aí parado vendo televisão. Ah, essa música é muito doida. De quem que é? Quem cantou isso? Parece que eu conheço. Zé de Camargo. Ah, é? Eu esqueci de muita gente com quem eu convivi nessa época. Eu não me lembro o nome, eu não me lembro do rosto. Se eu pensar na minha turma de escola, eu estou forçando lembrar da fisionomia deles, eu não lembro. De amigos no meu bairro que eu brincava, que eu não lembro o nome, eu não me lembro o rosto. Mas o circuito eu lembro, sabe? Como outras pessoas lembram também. Eu acho que isso é muito marcante, eu acho que isso é muito mais forte do que a história oficial. Você se divertia com ele. Tinha um momento assim de... Você tá trabalhando, ele vem aqui, conversa com a gente e tal, tira você do sério um pouquinho e tal, e vai embora, né? Dá uma colorida. É, uma coisa interessante ali. Então, assim, eu acho que a minha geração, que tem entre 40, 50, 55 anos, teve à disposição alguém que foi capaz de colocar sensibilidade, ó. Nós somos do fim da ditadura. E tinha alguém colocando a arte em função de sensibilizar. Ou seja, de criar o humanismo, né? Bom, eu acho que ele não estava pensando nisso. Em ser famoso, em ser reconhecido, não é o que ele procurava. Não direcionou as coisas dele para ser famoso, mas sim para ser feliz. Eu penso que ele, cada dia, ele tentou ser feliz. E hoje a gente vê que é um exemplo para a gente, né? Eu vejo o circuito como uma coisa boa na minha vida. Assim, um exemplo de superação, né? E esses personagens, assim, se o circuito existisse hoje, eu não sei se teria o mesmo charme da época, né? Porque como o mundo era menor, ou meu mundo naquela época era muito menor, né? Pra mim ele parecia um personagem gigantesco, pela diferença dele. Eu levei assim, tipo, como se fosse um personagem de um livro. Pô, quem inventou esse cara? Quem que escreveu um personagem como esse? E o circuito? Talvez o mais inesquecível dos tipos e personagens. Artista de técnica apurada, era o deus da forma. Nas suas mãos ágeis, a tesoura mágica brincava, criava bichinhos de cartolina. Era uma festa quando ele nos esperava na saída do Nilo Peçanha, para nos hipnotizar. Fenômeno inexplicável. Essa referência que eu faço dele, mas a imagem dele é muito rica até hoje em mim, né? Foi um choque, sim, mas foi uma coisa distante, porque eu não... quando eu soube, ele já tinha falecido há algum tempo, né? Falei, nossa, ele faleceu, sim, uma coisa... Mas eu não sei se era... Ele falou que ele estava doente e ele... Infarto, alguma coisa, eu não sabia do que foi, não. Essas pessoas nunca tiveram cargos, né? Nunca foram decisivos em determinadas coisas. Mas são pessoas que encantavam a gente, né? Tinha um encanto, né? E talvez, como o que ele fazia era uma diversão, né? O lado, entre vírgulas, sério da cidade, talvez o desconsidere, né? Obrigado de você ter vindo aqui na minha casa, com a sua cortesia, com a sua pessoa, ter vindo até aqui no meu chateau, no meu rancho, como se diz no meu mocó, no meu rancho, né? Uma brincadeira passa a hora. Estou por aqui porque Deus manda essa vida para mim. Ele não quer
mas precisa passar por essa vida. Nas vidas da gente tem de tudo. Um pede esmola, outro vai fazer uma coisa, isso o nosso é festivo para tudo. A educação, um tem, outra não tem. Nosso mundo é cheio de tantas coisinhas. Algumas coisas de alegria, de estrelina, no espaço da sua vida. Não pode desabrochar. Tudo está acabado. Não, não. Não pensa assim, não pensa assim. Não pensa, que é errado. Olha, já está focalizando, já. Já está filmando. Firmando. Aqui eu moro há 15 anos aqui, ó. Eu pago imposto, pago aluguel. Aviso, é imposto, aluguel. Aqui, essa aqui é meu paradia. Faz 15 anos que eu... É o seu Vicente, mora aqui há 15 anos. Pela televisão, pelo cinema, pelo repórter. A gente sabe tocar gaita, imita pássaro, passarinho, e brinca um pouco com gaita, som vocais de boca, gaita de boca. Vamos em frente, no talento da música. Esse já tá vendo lá, tá? Mostra, focaliza o cachorro. É, já tá aparecendo. São um bocado de boca, Paulo, pelo cinema e pela nota de notícia. Feito ainda aqui, ó. Ainda vai enfeite. O cãozinho fazendo enfeite do barraco. Nós temos que saber que nós somos ser vivente. Uma criação é uma criação. Mas nós somos ser vivente. Nós temos que ter entendimento. Nós temos que entender que nós não somos um burro de pé com duas patas no chão. Saber que o dia clareia, os galos vêm cantando, vem raiar no dia. Os passarinhos subindo, todo mundo quer que um vai para o serviço, outro não vai para um canto, outro vai para outro. O dia vem raiando. Vem craiando, a barra do dia vem craiando. E lá no meio do, lá no mar, vem craiando. O sol vem craiando, vem vindo a barra do dia. Os passarinhos começam a gritar, as galáxias começam a berrar. Os passarinhos começam a subir na sua arapela, na sua janela. Então, vem a raia no dia. Nós não podemos ser um burro de pé. Se o dia não clareia, como é que nós vivemos? Se não chove, como é que nós vivemos? Dinheiro, nós não vamos comer dinheiro. Nós vamos comer dinheiro. Não é com briga, não é com violência que a gente vai em frente neste mundo. Belo. Porque nasce o dia, porque clareia o dia, porque vem um passarinho cantando na sua janela, uma vaca berrando, um caminhão subindo, uma subida, uma goteira de água caindo na beira, tec, tec, para dormir mais, para dormir mais. No seu rancho, na tua casa. Obrigado. Se gostar da voz do seu Vicente, Canal do Reino. Coruja, coró.
fui assim, na roça. Eu não sei ficar sossegado. Às vezes estou sozinho, estou conversando sozinho. Isso é a natureza da pessoa. Aquele homem está conversando sozinho naquela casa. Está gemendo, tá gemendo. Aquele homem está gemendo naquela casa. Aquela mulher está gemendo. Não, é o dão. É o dão. Não é espírito ruim, não é nada. O cara pensa que é uma coisa, um espírito ruim. Não. É o dão daquela pessoa que está conversando sozinho, ou gemendo, ou fazendo uma gracinha na cama, ou sentado. Vai pensar que é um espírito ruim, maníngulo? Não é, não. Uma coisa errada, uma coisa mandada, brincada, um bote do diabo. Não, não é isso não, não é isso não. Magia negra, uma mão de morto, não é não. Não é nada disso. É o dom daquela pessoa. Ele gosta de conversar. Tem pessoa que nasce para ser comunicativa. Tem parente que não gosta de conversa. Outro já gosta, gente sabida. Mora aqui em Londrina. Mora aqui nessa linda cidade de Londrina. Norte dos Paranaenses dos Cafés. Do Paraná. É o velho cãozinho. De estimação. Foi é o meu chateau, o meu mocó, o meu rancho. É ele. É só ele. Isto é vantagem. De estar junto com você em telepática. Junto com quatro pessoas, cinco, seis pessoas. Quatro pessoas. Cinco, seis. E... vamos lá perguntar se ela faz um pouco mais? Vai lá ver. Ó, escuta. Achei bacana esse negócio, hein? Esse presente que você me deu, que o Rossi me deu, está em minhas mãos. É o pão de Jesus, é o pão de cada dia. Em telepática, eu estou contente. Belo. Sai. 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 Vai lá. Vai. Falar o que deseja falar. Ah, eu sou uma pessoa tão esquisita. Tem hora que eu entro esse negócio no meu pensamento. Vai embora. Vai. Aí, vai. Aqui não pode cair. Aí. Eu sou uma pessoa tão esquisita. Eu mesmo acho que sou esquisito. Porque como é que foi nascer um nascimento, um crepúsculo de nascimento desse jeito? Mas Deus que mandou. Eu sou de gêmeo, gemiano, eu sei falar um pouquinho disso aí, negócio cínico, nascimento seu, meu, dela, um pouquinho eu sei, vamos bater papo, oh que bacana, intelepático. Aí, eu, há uma natureza tão esquisita que eu tenho, se é doente da cabeça, é doente, se não é doente, alguma coisa é, e da vez não é nada, da vez é. E tem um ponto, meu ser é assim, tem um ponto de vírgula, para baixo, vai escutando o que eu falo, eu sei que estão ouvindo. Um ponto de vírgula para baixo, que nasce para ser pobre. O meu nascimento. O outro ponto de vírgula é para ser rico. O meu nascimento. Eu sou o cara que sei falar alguma coisa. Algumas. Algumas. É, coisa do estudo, sabe, do estudo, né? Eu não sou estudado não, mas eu sei falar. Eu sei o mais ruim, horrível que tem nesse mundo. O pessoal nem pensa que nunca pensa em nascer em gêmeo. Né? E se for no pão de pobre, é pobre. Se no pão de rico, é rico. Vai escutando. Eu sei que você está ouvindo. Eu que estou batendo um papo com vocês aí. Quando eu te conheci, o amor desiludida, fiz tudo conseguido em sua vida. Eu poderei morrer, mas o meu verso não. Tu áudio ouvi, feliz meu coração, boneco cobiçada, na noite de sereno, teu corpo não tem dono, o seu lábio tem veneno, tu queres que eu sofra, é grande teu engano, pois olha no meu sonho, vê que não estou chorando. Yeah.
A gente tem raiva do âmbito da pessoa. A gente só quer que você seja igual a gente, não é igual a gente. Que cada um de nós tem um pensamento. Um é de um jeito, outro é de outro. Outro é de outro. Né? E a gente quer feio, mas de qualidade. Qualidade de coração. Coração. O senhor não gosta de ninguém? É, não gosto. Você não repara o que eu falo? Gosta, gosta. Gosta. Mas por dentro da gente mesmo, tem ódio. A gente tem ódio por dentro, rancor por dentro. Para você ter amor numa pessoa, você tem que conhecer a pessoa. Olha minha cara que eu tô falando. Oh, meu, desculpa, tá? Meu rosto. Né? E botar fé naquela pessoa de mão dada. Se ele é de confiança, né? Qual é o ser humano que tem que vai botar confiança num ser humano? Numa mulher, numa pessoa. Qualquer assunto. Qualquer assunto, botar confiança. Se convive, mas confiança mesmo, que é bom. Você não tem aqui por dentro de você. Aquela confiança fixa, morões. Né? A confiança aí, você tem que ter amor próximo. Mas de sangue. Naquela mulher, naquela pessoa. E como é que você vai botar um ser, nós somos pecadores, como é que vai botar confiança num ser humano? Né? E precisa apanhar. Porque como é que vai viver a vida? Se for assim, então ninguém dá um café pra ninguém, ninguém empresta uma ferramenta pra você trabalhar. Ninguém empresta um dinheiro pra ninguém. Então, o ódio é uma coisa mais fácil pra alcatar. Amor é a coisa difícil. Difícil. Amor, sabe que é amor? Cordugão. É assim, né? Amor. Né? E aí passa no cinema. É um filme. É? É um filme. É um filme. Então ele emenda, vai emendando o passarinho, emendando na lenda. Vai emendando tudo, a lenda. Ou cortando. Vai emendando o passarinho com aquilo na lenda da história do filme. Na lenda. Aí emenda um pouquinho de passarinho. Um pouco de uma mulher bonita, outro pouco pra cá, outro pouco em São Paulo, outro pouco em Londrina, outro pouco na Roça. Então vai emendando, pra poder fazer a afirmação. Outro ali na cozinha, outro no restaurante, então vai emendando. A gente não dá conta de estar perto da singularidade do outro, isso nos assusta. Né? Porque talvez, né, essa loucura, essa forma de ser, nos fale, nos grite o tempo todo que a gente não precisa o tempo todo obedecer ordens, o tempo todo falar, sentir, pensar, trabalhar, namorar, como a maioria das pessoas falam.
azul, com muralhas de suor e dor. Sua porta era azul e a janela. Sonhador, eu sei que sou peregrino das estrelas, cantador do amanhã. Fiz da vida um poema, cantarei a natureza, criação superior.